Bom dia, filha. Filha. Sim. Kumbala. Kumbala kwazekele. Sim. Sim. Mushita. Mushita mo nami. Ewe. Sim. Abona sina bo hete bohi. Bano bolemba kalusongo. Nanda bundandi. Bundandi yala sanji. Bundandi. Sim. Bundandi yala sanji. Sim. Okay. Agora tu mo kuza kushita bano mka andi trabalho a maju shita bano bundandi. Sim, trabalho mwene. Wandu lago. Bumana kwandu la soyu oyuba we dudumbu. Uma na goyo bodum so yarai buluju ai sugula sugule wa sugule bron so we bagari kumema so we zanza olangeka jagu yo si disago hi musuamba we to ombanyela kutana ku sita eh ora yo hinga mwekuza vanu bundandi we then we zo vano awa det we zo vano itiza wetu itiza kwetu singora si singora then we zo vano ojengo musivutota singora singora kama ni vitamba mbi mbambi jamo mwekendu yula goraji Aguenta mo chimo no meio, meia chica gato la meia, mo mena meia hatu. Angizi bundunge, mema ka buene, mana mi sala ulohi. Kumu ikwezo kama tuji mbenga tuyula. Ebi mwelu sangangisangile bu mema, kwetwa lyangetabe. Ebi yongisangile bu mema, gwabu gabu. U bangela povu yoshiko yetundu yetundu oko. Yo yetungiri busambu apa. Uku kwatu meni mbaluku. Ombala yetu meni kuku. Ombalo jiyeza kutundu uku, ombala yale mba kalusongo jiyeza mbalita yula simbo hapa ta yula kasa yetu hapa. Utundu mbala hapa, ujitu haipu mbalo kia inovo yisambu oyu. Agora mdoji mili doji, opovu ya tundu kutuoku mulu kujaku mdoji mili yotu meni oku. Mdoji mili doji ya tundu oko, ojiweza hapa. Agora oliji meni luna mema so ilulu. Uku yoku watu meni mapia, omapia povu kwa ya kaleli uku kumi kamundo ombu so mumu mwene. Lumema. Lukumi kama ndombo olizi kacho kaka mwene agora tu ndiku tembo olizi aka manu mama kulando kwa tele lume ka facilita lo aya kwa sukula kuropa awago aya kuomika kume mndombo andao sisiva mende olizi kacho aka akasena jina lye kisasa mana kisasa mana si. Eh mm. Meme mwene ni mulizi umu olizi aka juke kaka kukuta olizi lume ta somba kulu tame mema dimini la wote ngoko kwa sala Chega lá estreito. Não vem cá, mãe, que tá aqui na palavra. Eu tenho mãe, não mola, não manga aquilo ali só lá, quando que é, mãe, não me tá bom, mãe. Ih, não vem cá, mãe, que pensa lá, fala só, e larga lá, fala pra amar, tô só, só que ele. Tu anda lá com o governo, só tu ajuda lá, ou tu vai lá com o chafariz pra lutar bem com a mãe, mãe. Não, além de a governo, chimba o posto, tua mãe, não posso, eu te quero, mãe, mãe, que tava mesmo. Não vem cá, mãe, que pensa lá, fala só, que mãe, que larga lá, curioso. Mãe, não gato, tu tu maná, só tu, tu lá união, só tu canandunga, eu nem sei se tu já tu mbala. Fala só um soca mbala. Sim. Então, além disso, posso. Mema, mesmo que tu me fala que tem na moça, tem na curimenda lá na rua. Mema, uau, tá mal, mema que mãe lixo. Digo mesmo que tu, a pega luhashi. Então, a pega luhashi, então, movenga, ou fala com o latuito, tu trata lá que a moça, a pega luhashi, movenga. Uma la bola lá, já pega mãe de areia. Matata tu kaeta uka ndavini ndunga sashi mwenye ndongi mwenye mutu wa mwishu wa gande. Tabe. Ikazu ya... Mwenye kande ni amendele kumeme sembri uma wote. Umwene. Ntao kieni kukukuta. Si. Mazo menu mbeji ya setembru kia... A setembru kakweli mwenye. Matu arashka. Si. Mwenye wali hikujelele. Nata ngejele. Mba ya mba idoge. Nga tuundira ngona ami. Nga lukutambi. Yang kali bukan lagu lagu apa? Baga baga baga. Sang apa siapa? Sukulaba. Kali kuih tempo. Kali kuih tempo. Manzu kamu ni munaik palaso wanda likuanika. Ah, nahi kata ni wayenzi apa? Lukun juga muda ambuaji. Amoi manzu mweni kita liam guate ibuentalat hatu cua kanika. Mweni. So kukuta. Tua satu dia ulah. Ubendi zere la nuela vre horta.
é que a horta aqui iniciou-se já há muito tempo, mas nas primeiras horas era abacaxi. E viu-se que abacaxi já o rendimento é pouco, muito chatice, as pessoas tiram sem pedir, então abandona ele. Isso é que eu retomei, que afinal é um atraso. Se eu estou a plantar e eles estão a roubar, eu tenho que continuar na mesma a fazer. Porque senão é prejuízo para mim. Aquele que tem roubado, para ele não é prejuízo. Por isso é que eu retomei este ano, para ver se faço as novas plantações. Este ano comecei de novo, rocei para o fim de cavar, ao fim de pôr o milho. É, bom, isso deu mas, antigamente, desde o ano passado e este ano, já não há rendimento nenhum, por causa da seca. Da seca. A seca está solar, é. Por exemplo, da forma que vocês vejam, bananeiras, não foram queimadas. Seca mesmo por cima, mas agora, aqui o chão tem água. Tem água. Agora não sei qual é o problema que se passa. Aqui é feito assim, normalmente. Quando os outros que fazem plantação de tomate, cebola, couve, essas têm a produção diferente em relação a nós. Por exemplo, eu só faço aqui metendo milho, depois do milho acabar, terminou com o processo. Seria couve, tomate e cebola, mas eu nunca meti isto. Por quê? Porque não tenho tempo para isso. É assim que este ano iniciei outra vez. Fazer essas limpezas para ver se arranja-se uma outra forma de plantação. Por exemplo, agora quero meter abacateiro, mangueiras, é que eu já quero meter. Antigamente o pé usava qual material? Material? Sim, sim. Ah, usava aquele daqui de pele. Era mais difícil ou esse aqui agora é que é mais fácil? Esse é fácil. Aquele é difícil porque pula rápido. Sim. Quer dizer que agora o pai agora não tem muito trabalho, isso agora facilita muito. Sim, facilita. Quanto tempo o pai fica aqui mais ou menos a fazer esse trabalho? Só aqui há 2 meses. Os dias assim. Os dias. Já para estar trabalhar, quantas horas o pai fica aqui? As horas? Sim, sim. E de manhã, quando você inicia de manhã, larga 18 horas. É, pronto, as novas experiências são. Antes eu trabalhava com a forja de pele, agora criei minha própria minha ciência e fiz essa pequena turbina que está me ajudando um bocadinho no sopro de ar. E como é que o papá se sente? É, pronto, estou a sentir já um pouco aliviado, porque antes era batuques, tipo aquele batuque de pele. Pronto, a fluência, temos fluência de 25 kwanza, fluência de 50. Ok, muito bem. No caso desse aqui é 50 kwanza, essa fluência. Custa 50 kwanza, se já composto, é só meter e trabalhar. É, pelo trabalho que o papá leva a fazer esses instrumentos. Muito bem. O papá não acha que está barato demais? É, pronto, é uma vida de nos ajudar, porque o dinheiro aqui é um pouco difícil. No caso desse assim é 25 kwanza, esse aqui. Agora, o mais maior é esse, que é de 50 kwanza, esse aqui. Pronto, apenas só temos trocado ratoeiras. Quando alguém traga carne, trocamos uma ratoeira, troca de carne. Porque às vezes ele trouxe carne, nós necessitamos da carne, ele precisa da ratoeira, ele pode levar a ratoeira. O pai não me disse. Ouça! Eu vou fazer um pouco de tempo.
passando uns dias ali, depois é que você já mete fogo e espalha, só para sustento do coiso, só sustento para sustento de casa mesmo só. Bom, e esse carvão é só para consumo em casa ou faz mais com ele outra coisa? Não, esse carvão já tem alguém já que quer. Para comprar? É para comprar, sim. E vender aonde? Em Luanda. Bem, e daí, com a Guetunga e Angola, com a área e a através de Munguetu Moshi, tempo de guerra, viver lá com o Rebo. Então, e com a eu aprendi lá com a e depois também, com a Guibala, tempo de Ajungue, que é, eu não aprendi lá com ele. E não quer ninguém que não ideia, eu aba e trabalho e aí. Então, estou com o balaieto e onde eu experimento lá. Agora, fundo canguete, mas ninguém experimenta lá, ninguém tem amanhã um bocado, ninguém vai querer pouco a pouco. Se ir regalar através de um motor, um mocho, um gaba. Então, eu gastei aquela mangueira. Então, com a mangueira, eu obito logo, não ia titi, e onde eu lá sistema de gravidade. Mas digo lá, vala, é tudo, e toca, não. Então, mesmo eu toca, mas não vala. Sistema aí, ninguém tem que regalar. Sem nenhum problema, até gostamos muito por ver hoje em dia vocês chegarem aqui a afirmar a nossa cultura. Isso parece uma maravilha quase para nossos todos. Quer dizer, gostamos que isso vá longe, além de outros países, para ver a cultura de Angola e quais são os nossos instrumentos que nós trabalhamos com ele, os materiais que nós usamos para conseguir um bocadinho de dinheiro. Senão é uma honra quase que nós... Estamos aqui já e agradecemos muito também a vossa chegada de afirmar aqui o firme. Okay. Estamos tudo contentes. Muito obrigado. É uma imagem que vai longe, é bem também para nós. Okay. Sim, até os outros também que não conhecem isto aqui, dali vão ver que isto é o quê? É, no caso de lá da Inglaterra, eles isso aqui não conhecem. Eles sabem mesmo que isso aqui é uma coisa admirável. Por ver que isso é uma mina que agarra os animais, é, também aí a experiência eu acho que lá vai crescer. Sim, sim. Ela perida no cora rápido. No cora rápido, filho. Bora, porque a bola ainda tem, gata. Ah, bora. Ei. Boa, porque a... Mas você não vai lá. Mala e tu e a galema. A gombe tu lelo, tu e a la e la. Mala e tu e a galema. A tu a la e la. Lelo molemba. Vá, ué.